Estamos aqui hoje a treinar extremes naturais. O Bianchi fez aqui uma extreme bem durinha. No início custou um bocadinho, agora já está muito melhor, já estou a conseguir rolar bem. Vi ali umas pedras difíceis que também já estou a conseguir passar bem, graças ao Pedro, que tem muita experiência e me ajudou bastante. Agora vou continuar a tentar melhorar tempo e acho que ainda vou conseguir melhorar. Foi muito melhor, já estou muito mais rápido. Já os obstáculos difíceis passei na perfeição. Consegui estar um bocado mais consistente nas partes difíceis e naquelas partes também mais fáceis. Consegui sempre passar mais um bocadinho. Agora falta-me uma manga e não vou baixar mais o meu tempo, certeza. E estou a ficar muito forte. Acho que estes treinos estão a ser excelentes. Bem, já acabou o treino de extremes. Foi duro, foi um treino excelente. Cada vez está a ficar mais difícil, este terreno está queimado, está muito mole. Foi um bom treino.
O Pedro foi impecável, focou-se muito em mim, nos pormenores, e isso foi muito importante para melhorar. E acabei com um tempo muito rápido e agora estico aqui para a próxima vir aqui dar um bocado mais bagagem e melhorar um bocado. Uau! Sportage. É difícil encontrar palavras que o descrevam. BP Ultimate patrocina o desporto motorizado.